pessoal, para vocês que acompanham o canal Jornalismo na Amazônia, você está acompanhando um pouquinho de uma viagem entre os municípios de Orotimirá, Óbidos, no oeste do Pará, próximo já da divisa do estado do Pará com o Amazonas. Uma viagem de aproximadamente 2 horas de embarcação. Esse barco que eu estou, ele faz viagem de Óbidos para Manaus todas as semanas, levando cargas e passageiros. Esse período agora, o período de verão, então você acaba observando, né, a altura que fica do nível na beira, a altura também das casas, isso por conta da questão do inverno. Então, você praticamente só vê água e terra, essa é a nossa realidade. Acompanhe mais um pouquinho e seja bem-vindo ao canal Jornalismo na Amazônia.